E aí, velho? O que tá achando de ganhar tudo? É maravilhoso, é ótimo. E aí, Eliel, o que tá achando de ganhar tudo? Com o time certo vai dar boa. Aí, ó. Cadê o cara que nos abandonou? Tá arrumando lá, ó.
Falou que torceu o pé e nos abandonou. Fazer o quê? Continuamos ganhando.